A polícia militar prendeu Cleiton Luiz Meirelles, de 25 anos, por volta de 1 hora da manhã da madrugada de terça-feira, nas imediações da Escola Estadual São João da Escócia, na Vila São Pedro. Durante o patrulhamento, avistamos o indivíduo que estava postado de frente à escola São João da Escócia. Um local que já tem várias informações que, por ser ponto de tráfico de droga, inclusive em horário de aula. Ele, ao avistar a viatura, tentou empreender fuga e dispensou um pequeno embrulho ao solo. Cleiton estava com 33 pedras de crack e R$12 em dinheiro, supostamente originário do tráfico de drogas. A gente abordou mesmo, ele estava com R$12 em dinheiro, moedas, notas picadas, e mais um aparelho celular. Ao verificarmos o embrulho, constatamos ser 33 pedras já embaladas, prontas para o tráfico, de substância análoga a crack. Ele já possui passagens pela polícia pelo mesmo crime e foi encaminhado à Delegacia de Polícia Civil, onde ficará à disposição da Justiça. Ele vai ser apresentado à autoridade policial, ao delegado, e para o delegado tomar as providências necessárias de acordo com as normas legais.